A ministra do Supremo Tribunal, Carmen Lúcia, fez uma homenagem para as mulheres que trabalham na justiça brasileira. Janaína Camelo tem mais detalhes. No vídeo publicado pelo Supremo Tribunal Federal, a ministra Carmen Lúcia afirma que a participação das mulheres no Poder Judiciário, em todas as instâncias, contribui para a prestação jurisdicional devidamente entregue ao cidadão brasileiro. E digo isso porque mamãe dizia que a árvore se conhece pelo fruto. Nós temos frutos muito preciosos no Poder Judiciário brasileiro, com essas funcionárias, estagiárias, colaboradoras de uma forma geral, nossas servidoras sempre tão presentes no dia a dia, na vida de cada um de nós juízes, e que fazem com que, portanto, o Poder Judiciário possa chegar ao cidadão e à cidadã e, com isso, realmente realizar o que cada cidadã e cidadão precisa na hora que acorre ao Poder Judiciário. A todas essas mães que veem suas filhas trabalhando e colaborando para este Brasil, muito obrigada. Em sua fala, a ministra, única mulher no plenário da Suprema Corte, disse que no Dia Internacional da Mulher é preciso fazer uma reflexão sobre o papel da mulher na sociedade. É um momento de reflexão sobre o papel que nós todas temos em relação aos que vieram antes e que até aqui palmilharam caminhos tão difíceis para que a gente tivesse essa oportunidade, e para os que vierem depois de nós, que então poderão contar com o que nós já conseguimos obter, manter, para que se tenha uma vida mais fácil e igual de mulheres e de homens que querem realizar seu destino voltado à busca da felicidade. O Judiciário possui desde o ano passado uma política de paridade de gênero para preenchimento de vagas na segunda instância. Mas a baixa representatividade de mulheres nos tribunais superiores ainda preocupa. O Supremo Tribunal Federal, por exemplo, em toda a sua história, teve apenas 3 ministras mulheres. Além de Carmen Lúcia, as ministras já aposentadas Rosa Weber e Ellen Grace. Na última sessão do STF, a ministra Carmen Lúcia fez um discurso enfático em relação ao dia 8 de março. Ela lembrou do que é estabelecido pela Constituição, de que mulheres e homens têm direitos e deveres iguais, e que, historicamente, as mulheres foram silenciadas.